Derrubei mais um. Tem a da Vila do Varejo, tem uma bem aqui, ó, mas tá dentro da safe. Aqui? Tem uma aqui no chão, ó. Caiu já. Derrubei. Boa. Tá todo mundo? Já, todo mundo foi. Deitão pra lá. Ah, o cara estragou ali, véi. Tava 90 e tá a Vila do Varejo lá ou na outra aqui? Tá atirando em tu aí, não tá? Tá. É outra, olha lá. Dei 21 na vida dele. Tô vendo treta falando lá em cima. Muita treta. Derrubei, Mauro. Derrubei. O outro agora. Boa. O outro me acertou um tiro. ...24 no shield, hein? 26 na vida. Aí, pronto, boa. pronto. Acabou. Finalizei o que tava arrastando lá. Tá vindo mais. Tem um tretando aqui embaixo, ó. Aqui atrás. Cadê? Estão onde? Aí! Isaac, derruba o Isaac! Como é que derruba sem munição? Aí! Tô recarregando, velho. Deixa eu te curar. Mata primeiro. Mata no machado! Fica parado! Mata no machado, doido! Não precisa finalizar não, ele vai morrer, calma! É, pô, não precisa finalizar não, essa tarefa de finalizar, velho. Mas o importante é te curar, pô. Ah, ele vai e finaliza o cara, meu Deus do céu. Só você pegar a munição, Zé Ruelo. Cadê? Embaixo, na casa. Tirei o escudo. Pronto. Cadê? Tinha um peixe. O cara correndo ali, ó. São dois. Aí, peguei o estandarte. Tá de boa, a gente pode morrer já em paz agora. Derrubei um. Você tem peixinho aí? Ficou tudo no chão. Ai. Vida. Derrubei os dois, pronto. Eu peguei o estandarte lá, completou o bagulho pra tu? Aqui o outro aqui fora da safe. Caiu. Ó, o cara tem sniper, aqui tem tudo aqui, ó. Ó, o cara pegou minha arma aí. Aqui, construindo aqui na frente, ó. Tá vendo? Bom, tá me curando, Wagner, tamo aqui, ó, Wagner, tamo aqui, ó. Derrubei. É. Ali tá onde? Marca aí. Aqui, atrás da pedra aqui, ó. Boa. Aê! Aê! Era o último. O outro acho que morreu no gás. Eita! Foi de onde? Esquerda. Tá atirando o Mauro. Derrubei. Ah, foi tu, Isaac. Foi eu. Matei não, derrubei. Olha lá o outro, tem foguete, vai em cima. 30 na vida. A outra aqui na minha cara. Caiu, uma caiu aqui. Tô rushando. Tô nem aí. Ai, tô tomando nas costas aqui. Ajuda! De quem? Onde tá? Aqui. São dois. Tô indo aí. Derrubei um. Pula. Derrubei os dois, calma. Levanta o Wagner, moleque. Lia. Derrubei. Não corre mais rápido que isso aqui não, véi. Não, ataca não. Sou o Jedi mais sinistro. Derrubei. Só mata esse.
Derrubei, pronto. Cartão. Cadê o outro? Então, tem um rifle de assalto azul aqui, se alguém quiser. Tô com um. Tem um cara aqui. Quem é? Não, mano. Derrubei. Dois, derrubei, pronto. Caraca. Bora, não, tô indo. Por aqui? Cadê o sabre? Aqui! Aqui. Tem dano? Tem dano. Derrubei um. Bora. Cadê o outro? Vai. Aqui o outro, aqui embaixo. Esses caras. Derrubei os dois, pronto. Você já tá. Ah, o terceiro! Vai. Derrubei os três, pronto. Peraí, não mata não, finaliza não, vou jogar de... Joga de cima aí, ó, tem três pra você jogar de cima. Pega. Acho que tá faltando um, hein. Cadê o outro? Corre aqui em cima, rápido. Cadê o outro? Aqui, pô, morre não, velho. Mata o último não. Como é que... Ó, escutei. Tá aí, feio, na bordinha. Direita, tiro na direita. Aí, boa, valeu, galera. Humiliated. Nossa, meu Deus, o cara é muito longe, velho. Humiliated. Pronto, finalizei o último. Ah, agora eu vou correr só pro outro lado. Todos dois. Eu falei matar um. Eita, porra. Tem mal. Tira nele, Zac. Peraí que eu vou tentar levantar o Zac. Tá indo. Boa. Ó, o outro aqui, Maru. O gancho tá vindo. Defende com o e morreu. Derrubei. Ah, o Cássio vai... Cássio. Não morre, não. O Cássio vai matar o último. Não vou, não. Aí, vai acabar agora. Aê! Vamos lá! Falei que essa gente começa... Tem uma pistola aqui. Tem gente aqui na casinha, ó. Onde? Derrubei. Subi um aqui agora. Aí, pulou. E pra vocês. Aí tava dois squads trepando lá. Olhar pra trás aqui pra ver se não tem nada. Ó, aqui embaixo já. Ali atrás. Ó, o peixe aqui. Tem um atrás, sozinho aqui, ó. Derrubei. Tem um perto de vocês, ó. Aqui, mano, sozinho aqui atrás, ó. Finalizei. Onde? Mas eu vou. Vai, eu vou correr aqui. Tá safe. Ai, aqui. Derrubei dois. No morro. Cima. Vem usar comigo. Vamos ficar juntos, Zá. Aê! Aê, ganhou! Espadada nos bushes. Mas, é... Ixi, então são dois squads. Então tá, deixa eles se matar. Vou pra casa aqui, ó, Zá. Aqui atrás. Ó, tem uma lhama aqui, ó. Ih, tem cara aqui. Tá onde, véi? Derrubei. Sai daí! Vou tirar mais. Esse último que eu matei ali caiu direto. Aqui um cara correndo do lado, cara. Aqui, ó. Cadê? Nossa, ai, coitado do cara. Três atirando nele. Ah, aí, otário. Olha aqui? É. Cuidado aí. 31 de escudo aqui, ó. Atrás de tu, mano. O cara tá com dois lá. Tem dois aqui com o mato. Derrubei um lá. Matei. Só falta um, Isaac. Cadê? Não, de lá eu derrubei. Tipo, se alguém tiver carregando. Tô carregando. Três. Aqui. Cara aqui. Ai. Onde? Ele tá de... Derrubei, pra cá. Ai, vão me matar.
matado. Nossa, caiu um já. Aqui, tem um aqui, ó. Tô tomando. Eu também tô tomando. Alguém tem life? Eu tenho não. Tá o cara vindo aqui na janela, ó. Traz tu, Cass. Ó, aqui, ó. Tem um monte aqui, velho. Tem um monte aqui. Derrubei um aqui. Calma aí. Boa, se tiver kit médico. Derrubei um aqui. Aqui embaixo, tem outro. Tem dois. Tá vindo. Finalizei um ali, ó. Atrás, cuidado. Derrubei um. Ele tá cercado. Derrubei dois. Tá boa, tem um cara aqui. Atrás de tu, Cassi. Ai. Derrubou, tem cara aqui embaixo na direita, viu? Atrás, aqui onde eu tô. Onde eu tô tem um cara. Tá caído? Tô caído. Derrubei um. Bora. Bora. Pronto. Aqui o cara aqui. Aqui o BG, velho. É o Deadpool. Derrubei. Ó, o outro aqui, ó. Aqui, ó. Derrubei. Acabou. Vai tirar o Stormtrooper. Ah lá, o outro lá embaixo, lá. Deixa eu ver. Eles não viram, não. Eles estão fechando lá ainda. Vamos pra cima deles. Eles estão fora da safe. Do gás. 26 no shield no que tava correndo. Derrubei. Boa. Derrubei. Boa. Eu vi, cara, susto aqui. Aqui na árvore comigo aqui. Caramba, o Moro tá 600 metros, mano. Tá, eu falei pra vocês que eu tinha caído longeão, pô. Tô levando bazucada aqui, velho. De onde? Ele tá aí dentro, hein, meu. Derrubei. Boa. Ih, o Moro caiu. Cara, vai. Corre. Me avisa, rapaz. Avisei. E aí, ele que lugar? Tirei 26 da vida, de 26 da vida. Já então aí. Eu tenho a bazuca aqui, mano. De bola de neve. Cadê ele? Derrubei. Caiu. Alguém precisa de life? Ai, caí. Ai. Só ficou Isaac. Escondido aqui. O cara tá chegando perto de mim aqui. Dois. Tem dois correndo pra cá. Eita, os caras na cara do caso ali não viram ele. Aí levantei aqui. Estratégia. Eu vou tomar tiro. Os caras tretando ali. Não, só tô falando pra onde você não ir. Aqui tem gente tretando. Aqui tem gente tretando. Derrubei um. Aqui atrás tu, aqui. Finalizei o da sniper lá. Tem mais um. Daqui de baixo morreu tudo já? Já. Olha lá, Isaac, a cabeça lá. Tirei 100 no shield, 100 no shield. Tirei 100 do shield. Aí, caiu, derrubei. Caiu. Boa. Finalização. Cadê o outro? Tem uma bola de neve aqui, mano, cuidado. Derrubei na bola de neve. Um aqui já foi. Cadê o outro? Em cima. Derrubar. Ai. Aê, rapá. É nóis.